É isso aí, turma. Beleza? Tudo bem com vocês? Aqui eu já tô andando com a Export, tá? Hoje aqui é dia 31, né? Terça-feira nós estamos começando as gravações, tá? No dia de hoje foi finalizado a Export. No vídeo anterior eu tinha deixado tudo montado, faltando só freios, bateria, rodas e dar partida no carro. Então foi feito, já deixei o carro funcionando lá para verificar vazamentos, tá? Já foi feito, só finalizada a sangria da embreagem, ficou show de bola, turma. Embreagem aqui, quando você retifica o volante, faz tudo certinho, embreagem nova, faz a sangria, o carro sai aquele carro macio, tá? Igual esses dias nós fizemos um Honda Civic, que o cliente relatava que quando ele ia sair o carro dava aquele, sabe, aquele solavanco para trás, não saía macio. Ele ia sair num pare ou num semáforo, o carro dava aquela, sabe, aquele tranco assim. A hora que nós fizemos a embreagem, torneamos, retificamos o volante, o carro ficou, sabe, você vai tirando o pé da embreagem, o carro sai macio, sai show de bola, tá? Então aqui a Export tá finalizada, beleza? Como que se diz? Oh meu Deus do céu, a parte do barulho da suspensão foi sanada, tá? Resolvida a parte do barulho da suspensão também, beleza? Quando estralava lá, foi montado certo, corretamente o prato novo na posição correta, o braço, a bieleta montado na posição correta também, tudo resolvido, vazamento resolvido, embreagem resolvida. Vamos para a oficina, tá? Porque lá tem um polo para colocar já no elevador, mais uma embreagem e vazamento de água, e tem um Ford Ka também esperando um diagnóstico que está escapando marcha, tá? Então logo após a vinheta vocês vão acompanhar aí o resto do vídeo de hoje. Turminha, seguinte, aqui é pauleira. Sai um, entra outro, sai outro, entra... é aqui lá. Ó, Export lá. Só aguardando o cliente vir retirar. Ficou show de bola. Polo no elevador já. Já soquei a bota aqui, 10h30, tá chegando 10h30. Finalizei a Export. Aqui no polo, o que eu já fiz? Eu já fiz jus o que precisa aqui em cima, tá? Chicote, trambulador, o atuador hidráulico. Eu gosto de tirar essa alavanca aqui para ter acesso ao 18 daqui. Tudo solto aqui por cima, tá? Agora o que eu já faço aqui? Não faço, desculpa. Agora eu vou erguer o carro, tirar as rodas, tirar semi-eixo, tirar o motor de partida, deixar tudo solto. Daí eu baixo de novo, venho, coloco a travessa e solto aqui o coxinho, tá? Então, não vou soltar o coxinha, tem que só, eu não esqueci, eu não tirei, acho que nem o protetor de carta eu tirei ainda. Eu só coloquei no elevador, já soltei tudo que tinha aqui por cima, tá? Esse carro também tá sem embreagem e tem um vazamento de água. Mas, como que nós está se atrasando bastante com a embreagem de carro, atrasando bastante como? Porque a embreagem, você tira o câmbio, coloca a embreagem nova, mas se tiver ruim o volante, se tiver mais ou menos o volante, eu levo para retífica, tá? Então, nesse tempo de levar para retífica, às vezes você leva na hora do almoço e vai ficar pronto só no outro dia. Isso que nós está cobrando bastante. Mas não por causa da retífica, porque eles têm o serviço deles também, tá? Parece que antigamente nós levava, era 1 hora, no máximo 1h30 estava pronto. Mas pelo desfalque de empregado, essas coisas, às vezes está atrasando um pouquinho também a retífica. Então é por isso que eu vou agilizar, desmontar aqui para tirar esse volante logo. Tirando o volante aqui, daí eu vou ver o vazamento aqui que e já vou fazer o diagnóstico daquele Ford Ka, tá? Temos um Onix aqui também, trocar rolamento. Tem um outro Onix, uma revisão grande lá de 60 mil. E daqui a pouco é para chegar um Celta também. Turma, então vamos lá. Rolamento, câmbio. Já dá uma boa raspada aqui, trocar esse rolamento, tá? Aqui retentor traseiro não vaza, tá show de bola, mas o volante já tá na retífica, tá? O volante já tá na retífica. E nesse carro aqui também eu tô aguardando só aprovação para nós remover a bomba da água desse carro que está vazando. Vocês conseguem ver lá, ó, tá vazando bomba da água, tá bom? O que mais? Aqui peça separada aqui,
Embreagem já não tinha mais nada, tá? Embreagem já estava se desfazendo, chegando na rebite, tá? Isso aqui embreagem tá sendo igual a água aqui, beleza? Então aqui agora eu vou dar uma organizada nas ferramentas. Eu vou fazer, na verdade aqui, eu vou fazer a regulagem nesse carro aqui para ver se vai ficar bom. Se ficar bom eu passo para vocês o que eu fiz, tá? E vou ver esse aqui também, ver qual que é o rolamento que tá roncando para mim já providenciar. Esse aqui é uma revisão grande, esse aqui é uma troca de rolamento, é coisa rápida, tá? Os dois, eles não têm pressa, vamos supor assim. Então vou ver qual que eu consigo já eliminar, para que elimine espaço, porque já chegou lá um Celtinha de Dayatuba, um cliente, tá? O Rafael, já faz serviço com nós faz tempo. Ele deixa o carro aqui, geralmente, deixa o carro aqui e fala assim, ó, semana que vem, tá? Quando você conseguir, você me entrega, tá? Tem alguns pontinhos lá para nós ver, então já chegou mais um lá também. Aqui tá as pecinhas da Export, vai jogar fora, já foi embora e boa. Turma, igual eu falei, Polo parado, tá? Aguardando o volante, não tem o que fazer. Onix já desmontei, tá? Já desmontei aqui no chão mesmo para adiantar. A princípio o rolamento, mas eu tirei pastilha, não tem, disco tá horrível, tá? Então vou fazendo a troca do rolamento para adiantando, tá? E tô pedindo autorização para ver se o cliente vai querer já trocar disco e pastilha ou somente pastilha. Pastilha acabou. Tá, então por isso que as ferramentas tá no chão. Fazendo esse aqui rapidinho para mim começar a ver o Ford Ka, tá? E aqui aguardando chegar o volante. Rolamentão aqui. E esse aqui tem ABS, tá? Então tirar ele certinho e montar na posição correta. Aqui no Onix, só uma dica só, já tá prensado, tá? Fica a dica, sensor de ABS, tá? Esse carro tem ABS, então o lado aqui, ó, que tem como se diz? O lado que tem o ABS aqui, ó, que o outro lado ele é inox. Esse lado que tem essa capinha aqui, que é onde faz a leitura do ABS, monta do lado certo, porque se montar ao contrário, não vai fazer a leitura do ABS. Outra coisa, a trava, tá vendo essa janelinha aqui, ó? A trava fica na janelinha, para que o sensor entre aqui, ó, tá? Então se você montar aqui, na hora que você for montar o sensor lá, o sensor não vai entrar. Daí vai ter que desmontar tudo para vir virar a trava, tá? Não tem problema, é só desmontar tudo. Então, mas antes que perca a mão de obra, fica atento de colocar a trava. Quando não tem ABS, não tem nada, qualquer lado e qualquer posição a trava. Mas quando o carro tem ABS, tem que ficar atento a esse esquisito aqui. Beleza? Eu vou montar no carro lá, já para adiantar. E vou ficar no aguardo até o cliente conseguir visualizar a mensagem do disco e pastilha. Ó, no Ford Ka nós fizemos um procedimento aqui. Não sei se vai dar certo. Como tá chovendo, eu vou deixar para fazer o teste amanhã, tá? Não vou sair com ele na chuva, tá? Vamos ver se vai dar certo. Aqui no Onix, igual eu falei, já tudo montado, tá? Ó, só tô aguardando o cliente me falar em relação ao disco e pastilha, ok? Agora aqui, enquanto que não sai o volante da retífica, eu não posso ficar parado, né? Tá? E não posso começar outro serviço. Aqui, quando o volante sair da retífica, eu já vou colocar o volante para subir essa transmissão. Provavelmente amanhã. Transmissão não, câmbio. Então aqui, ó, calcei os dois lados aqui do motor, tá? O motor tá solto, mas ó, já removi a bomba, tá? Já removi a bomba. Cadê a bomba? A bomba tá aqui, ó. Tá vazando já no respiro, tá vendo? Então, requício vermelhado lá, ó. Vazava aqui, bomba original, tá? Então agora, limpar a face aqui, lavar a capa e já montar isso aqui para colocar o coxinho, para não deixar ela parada aqui. Turma, então só para constar aqui, é o seguinte, ó lá, ó. Já lavei aqui a bomba de óleo, lavei lá, já instalei a bomba nova, capinha lavada lá, ó, tá? Mas agora nós vai descansar, deixar um pouco para amanhã, tá? Dar uma organizada nas ferramentas aqui,
bomba nova, daqui a pouco vai entrar kit de embreagem. Beleza? Ford Ka tá guardado aqui. Amanhã vamos ver se resolvemos uma parte de câmbio dele. Esse aqui chegou também de Indaiatuba, tá? Tem algumas coisinhas para fazer. Aqui foi aprovado o disco e pastilha. Amanhã nós já pede o disco, tá? Já monta. Daí amanhã já libera esse, já libera Polo. E tem mais um picape Corsa para chegar amanhã. E é isso aí. Mas turma, não sei como tá ficando o vídeo aí, mas eu vou agradecer a todos que estão assistindo, todos que estão compartilhando. Beleza? Valeu, até o próximo.